Foi uma ironia tipicamente britânica o fato da Jaguar realmente só voltar a ser inglesa depois que a colônia assumiu. Estou falando da Tata Motors, que assumiu as operações da Jaguar Land Rover em meados de 2008. E o fato era o seguinte: se a Jaguar continuasse nas mãos da Ford, como foi entre 99 e 2008, provavelmente a Jaguar já teria definhado. A imagem desgastada estava associada a produtos mais velhos, mais ou menos como era a Mercedes-Benz no fim dos anos 90. O F-Type foi o primeiro carro a ser desenvolvido e lançado pela Jaguar já sob administração dos indianos da Tata. Eu tive presente no lançamento desse carro, que foi em 2013 na Espanha, e eu lembro bem que poucas vezes eu tive contato com um produto novo que fosse bad boy como o F-Type. Eram motores V6, V8, os dois com compressor, uma personalidade muito forte, tanto na parte de design quanto na parte de acabamento. Era um carro que parecia não estar ligando para nada, com a opinião dos outros, com nada relacionado a isso. Então, o Boxster era um carro que tem uma dinâmica mais afiada? Dane-se. Ah, o motor sobrealimentado biturbo da M3 é mais eficaz energeticamente? Tô nem aí. Essa era a pegada do F-Type. Era praticamente como se fosse um Aston Martin para as massas, vamos dizer assim, mais acessível, mas é lógico ainda assim, um carro bastante exclusivo. E repentinamente, a gente tem aqui um F-Type 4 cilindros em linha, 2.0 turbinado. Como assim? Dá até para sentir um certo embaraço dos irmãos mais velhos da época do lançamento, né? Um V6 rosnando ali, mais ou menos como o E-Type, o V8 com ronco, lembrando muito o Shelby GT500, compressor mecânico, e aí de repente a gente tem aqui um 4 cilindros em linha. Como assim? O que aconteceu com esses indianos? Os caras fumaram curry? Na verdade, não é bem assim a história. Esse carro aqui, no nosso entendimento, ele está voltado para um público que a gente chama de outbound, público que está até um pouco fora da fronteira do cliente tradicional de Jaguar, que é um cara que conhece a marca, que sabe a importância do ronco na experiência do carro. E a Jaguar, inclusive, trabalhou bastante, como a gente vai ouvir aí, na parte do escapamento, enfim, na parte das pulsações do escape, o desenho, a ressonância do sistema de escapamento, para você ter um ronco mais rico possível no 4 cilindros, mas a gente sabe que existe um limite para isso. Então esse carro aqui, como eu falei, ele é voltado para um cara que é novo, um cara que é nova marca, o cara que quer um carro que seja eficaz energeticamente, mas que ele quer um carro que tenha bastante torque, que tenha uma esportividade, que tenha um equilíbrio dinâmico legal, mas ele quer um pacote de exclusividade, que é isso aqui que o F-Type oferece. Se você parar a pensar, esse tipo de estratégia aconteceu lá do outro lado do Atlântico, um modelo bem menos exclusivo, na verdade dois, que é o caso do Camaro e do Mustang. Os dois assumiram motores quatro cilindros em linha turbinados, como uma opção de entrada para quem realmente quer aquele design, aquela experiência, mas também quer uma coisa um pouco mais eficaz e mais acessível. Então, pessoal, hoje a gente vai conhecer então os detalhes desse carro aqui, o 2.0 Turbo Ingenium, né, o nome do motor, está aí na faixa de 340 a 346 mil reais. É um carro que vai brigar com vários concorrentes tradicionais do F-Type, mas eu acho que também vai entrar num filão com outros veículos. Então a gente vai conhecer alguns dos detalhes técnicos do motor, vou falar um pouquinho também sobre o projeto do carro, já que passou bastante tempo, então vou dar uma repaginada nisso. E a gente vai dar algumas voltas aqui, na verdade uma volta só em Interlagos, para mostrar como é que é a dinâmica do carro e aí eu vou fazer os comentários depois. Vamos nessa? Agora como é que é o motor, a gente tem aqui no box um motor exposto aqui, a gente está com o Vitor Arrabal, instrutor de treinamento da Jaguar Land Rover, vai explicar pra gente um pouquinho dessa parte do motor. Vocês conseguem ver aqui que na parte de cima a gente tem uma assimetria, porque a gente tem um componente aqui que é um dos grandes diferenciais desse motor, né, Vitor? Exatamente. Esse é o conjunto do CVVL, tá. É ele que faz a variação contínua e constante da abertura das válvulas. Então aqui a gente tem um sistema onde o comando de válvulas, ao invés de atuar diretamente sobre as válvulas, uhum, ele vai atuar esse balancinho roletado, tá, e esse balancinho ele vai acionar uma bomba hidráulica. Tá. Essa bomba, a quantidade de óleo que ela empurra é que vai transmitir para o conjunto das válvulas. Uhum. E isso é regulado pela solenoide. Então, por exemplo, se você está numa condição de alta carga, uhum, ela vai passar todo o movimento do comando para as válvulas. Como se fosse um comando normal, tudo mecânico, né? Exatamente. A transmissão. Uma ligação, sim, mecânica. Tá. Você está numa condição de média carga, ele já antecipa essa abertura, tá, exatamente para otimizar a emissão, evitar o retorno, né, o refluxo
de mistura pelos dutos de admissão, que pode gerar borra, por exemplo. Uhum. E aí, numa condição de marcha lenta ou mesmo carga baixa, aí ele faz uma abertura mais tardia para conservar, para abrir o mínimo necessário. Sim. A volta. Aí, nesse caso, aí o sistema aqui ele vai estar absorvendo, né, um pouco da transmissão do movimento do câmbio do comando de válvulas. Exatamente, né? Ele absorve, aí ele que vai decidir, essa solenoide que vai decidir o quanto do movimento do comando de válvulas de fato vai acionar as válvulas. Sim. Tanto no momento, quanto a duração, quanto o levante em si. Isso. Então, vários parâmetros aqui. Ele consegue, esse sistema faz o controle do levante. Ah, é só o levante aqui? Do levante, mas ele consegue controlar também o retorno. Quão rápido essa válvula vai retornar. Então ele pode controlar um pouquinho do overlap com isso. Né? Exato. Tá. E junto com o VCT, que é a variação do tempo, onde eu consigo adiantar a admissão até 70 graus e retardar o escape até 50 graus, eu consigo otimizar desempenho, otimizar emissões, otimizar consumo. Uhum. Então ele vai ser, ele vai estar sempre adequado à condição de condução desse, do veículo. Então é um comando, vamos dizer, esse conjunto todo acaba formando um comando de válvulas continuamente variável, né? Porque tem N parâmetros possíveis entre a situação de levante máximo e o menor perfil. Exatamente. Né? E outra questão também é que, como eu tenho esse controle total do trem de válvulas, a minha borboleta de admissão não está mais conectada ao meu acelerador. Tá. Então, quando eu piso no acelerador, não necessariamente a borboleta, né, a válvula da borboleta vai estar abrindo. Ela vai estar se movimentando exclusivamente para manter um vácuo, na verdade, uma pressão constante no coletor de admissão. Tá. Então, a função de acelerar acaba ficando diretamente nas próprias válvulas de admissão. Exatamente. Então, com isso, eu tenho um comportamento de motor muito progressivo. Eu trabalho a minha mesa de torque, né? Sim. Que é aquele comportamento, reduz o turbo lag. Sim. Então você tem menos perda de bombeamento também. Exatamente. Tá. Exatamente. Muito mais eficiente. Tá. E aí, no resto do conjunto, a gente tem já umas coisas, tecnologias que já são bastante comuns aí no mundo dos downsizes. Aliás, só um complemento, isso aqui, se você é um gearhead mais, vamos dizer, mais aficionado, você lembra do sistema multi-air, né? Na verdade, isso aqui é um sistema sob licença, né? Qual é a empresa mesmo que fornece para a Jaguar Land Rover aqui? A gente produz a Schaffler, motor, né? Mas é a Ina Schaffler que produz o sistema. É, no caso, então, foi exatamente isso. A FPT licenciou para a Schaffler e aí agora a gente está usando aqui nesse motor, esse sistema aqui, né? Com a nossa calibração. Sim. Específica. Não, é um derivado direto, né? O resto do conjunto aqui, a gente tem bloco cabeçote de alumínio, né? É um motor long stroke, né? Com motor downsized. É um motor que ele tem 83 de curso por 92,3, tá. Perdão, 83 de diâmetro, 92,3 de curso. Tá. Então é um motor realmente voltado para torque. Sim. Voltado para entregar uma condução mais amigável. Sim. E a gente tem um monte de tecnologias que são típicas de motores downsized, né? As bombas de água de óleo de volume variável. Isso. De fluxo variável, e essa questão aqui também da integração, né, do coletor de escape já com a turbina. Exatamente, né? Então a gente não tem mais o coletor de escape como uma peça solta, ele faz parte do cabeçote. Do cabeçote. Exatamente, para eu conseguir chegar na minha fase quente o mais rápido possível para controlar emissões. Falando inclusive do turbo, ele é um turbo twin screw, dupla voluta, com rolamentos cerâmicos, né? E entrega 26% mais fluxo do que a versão menos potente desse motor. Interessante. Uma informação que infelizmente a gente não tem, que a Jaguar Land Rover não disponibilizou, é a questão da pressão de trabalho aí, no caso rendendo os 300 cavalos, né? Então, esse é um motor que é bastante interessante, tem bastante coisa nova aqui, mas a gente não sabe em termos de eficácia onde está, mas certamente por ser justamente tecnologia nova, a gente sabe que deve estar ali bem perto do topo, né? A dúvida que a gente tem só é em relação a esse mundo de remaps, como é que vai ser, né? Porque a gente chegou a uma variável aqui que a gente não sabe como é que vai ser o comportamento, no caso de uma piggyback, de uma reprogramação de ECU, mas é um conjunto, sem dúvida, bastante eficaz. Vou dar uma repaginada bem rápida aqui na parte de conjunto dinâmico. Suspensão da F-Type é um clássico de automobilismo, double wishbone ou duplo A na frente e atrás, sobrepostos, né? É uma configuração que permite a maior estabilidade de geometria de suspensão em curvas, né? Então é que você tem menos variação de cambagem, por exemplo, com a inclinação da carroceria nas curvas.
Os caras redimensionaram as cargas, né? Então ela é 4% mais macia na dianteira, a suspensão, na parte de mola e amortecedor, e 3% na traseira. O carro é 52 kg mais leve, então eles puderam e fizeram, de fato, amaciar um pouquinho mais as cargas para ter um comportamento parecido com o V6S. Parte de freios, a gente tem 355 mm de disco na dianteira, 325 atrás, suficiente para um carro esporte. Lembrando que isso aqui não é um carro de track day, né? Então não é um carro para você ficar 6, 7, 8 voltas consecutivas, é um carro para você alternar entre voltas quentes e voltas de cooldown. E para encerrar essa parte de conjunto dinâmico aqui, falar sobre a parte do diferencial. Esse carro aqui, ele tem um diferencial aberto, mas como é que a Jaguar fez para conseguir fazer com que o carro tracionasse em saída de curvas? Ele tem o que o pessoal chama de bloqueio eletrônico, né? Que nada mais é, na verdade, é que esse ECU, por meio de acelerômetros e sensores, a parte de direção e rotação e velocidade de roda. Uma curva, por exemplo, para a esquerda, se você der pé, ele vai dar uma pinçadinha no freio aqui de trás, desse lado aqui, para enviar torque para a roda do outro lado. Então esse é um jeito que os caras encontraram para você ter um conjunto leve e que funcione, né, efetivamente como um sistema autoblocante, ao custo de um pouquinho mais de temperatura de freio aqui atrás. Mas, por exemplo, se você pegar os V6S, eles já têm o LSD tradicional, mecânico, aqui no meio, e a versão V8, as mais caras, aí a gente tem um sistema mais sofisticado ainda, com realmente um bloqueio eletrônico no diferencial, podendo variar a carga aí, tanto na entrada, né, com o que chamam de coasting, né, sem carga acelerador, quanto na saída de curva, quando você busca o acelerador. Então, pessoal, vamos botar esse carro agora na pista, uma voltinha bem rápida, a gente vai fazer uma análise aí sobre a dinâmica do carro, e depois a gente faz um embalo ali do produto com a parte de análise de preço e tudo mais. Vamos lá? Tem bastante margem aqui, né? Ele segura bem o acelerador. Vai até a casinha, vai até a casinha. Agora faz uma linha reta, faz uma linha reta. Até a arquibancada, faz uma subida. Deixa ele correr até lá fora. É, também ele ganha mais velocidade. Sim. Porque você vai fazer a curva, entendeu? Vai arrastando a frente, né? Vai freando o carro. E aí, pessoal, como é que é então o equilíbrio dinâmico do F-Type 2.0 Turbo? Olha, o carro surpreendeu positivamente. Eu já esperava que fosse um carro bastante equilibrado. O V6 já tinha esse equilíbrio todo, mesmo usando o mesmo bloco do V8. Era um carro super equilibrado. Essa versão, então, com 52 kg a menos ali no nariz ainda, resultando numa distribuição de massa super simétrica, não tinha como dar errado. Então, é um carro que você não precisa chamar ele para entrar na curva. Você vem delicado mesmo ali, um movimento redondo no volante, e a traseira já vem vindo junto, é o carro que vem nas quatro, mesmo com os controles, as assistências ligadas, né, que a gente deixou aí a pedido da Jaguar Land Rover. Então, um carro que vem super redondo, assim, a dinâmica do carro realmente é um estado de excelência. Olha, é lógico que se comparar com o Boxster, que é um carro com motor central traseiro, menor, mais leve, ele vai ter uma vantagem de tempo. Mas em questão de equilíbrio, de tocar a dinâmica,
putz, esse carro aqui é muito parecido, assim, ele tem uma receita diferente, uma configuração diferente, mas a sensação de tocar, de você ter um carro neutro, que você não precisa ficar brigando ou chamar, ou um carro muito intolerante, que de repente você passa do ponto e ele te pune de uma forma muito severa, não é o caso. Então, nesse sentido, no trato a quem anda rápido com o carro e anda direitinho, ele é bastante parecido com o Boxster. Um lado que eu talvez mereça uma crítica ao F-Type é a questão do feedback de direção. Isso é um ponto realmente que a Jaguar precisa melhorar. É muito difícil de você sentir aquela resistência elástica quando você está chegando perto do limite de aderência. Então é um carro que você tem um tato, vamos dizer assim, meio amortecido. Você não sente muito, então vai meio pelo bundômetro ali e até uma questão, você usa até a audição para você entender mais ou menos os limites do carro. Então esse seria um ponto a se melhorar. Agora, de forma geral, sobra conjunto, né? É um carro que foi dimensionado para 600 cavalos, um conjunto essencial, né, de parte de suspensão, projeto em si, e a gente tem um carro de 300 cavalos. Então, sobra freio, sobra dinâmica, sobra aderência lateral, sobra equilíbrio de forma geral. Então, apesar dessa experiência ter sido Interlagos, eu fico imaginando como é que é, por exemplo, pegar uma Estrada dos Romeiros com esse carro. Vai ser só sorriso, só alegria, porque são 40,8 mkgf de torque, 1500 RPM. Então, tem muito torque. Potência está no nível adequado, assim, não falta, o carro entrega mesmo. Então, olha, foi uma experiência realmente muito interessante. Parte de equilíbrio de comportamento do carro, olha, nota 10 mesmo. Para terminar nossa avaliação, vamos falar então sobre preço e concorrentes. Na verdade, o F-Type ele não tem muitos concorrentes nessa versão. O seu rival mundial declarado é a dupla Boxster Cayman, agora 618 Boxster Cayman, né? E ele, inclusive, tem uma leve vantagem no preço, né? O Cayman parte de 320 mil. E o Boxster na casa de 341, lembrando aí que o coupé parte de 340 e o conversível da F-Type 346 mil, então tem uma diferença aí que pode chegar até 20 mil reais de diferença. Por outro lado, esse carro tem na versão coupé o teto panorâmico, né, e as rodas são maiores, tem bem mais presença aí. Então, se a gente parar para pensar, apesar de serem concorrentes, tem uma leve diferença de tempero aí, de experiência, né? Esse carro é mais Grand Tourer, é um carro mais estradeirão, mesmo nessa configuração, aliás, para essa configuração vai ser um baita companheiro de viagens longas. Então são carros que brigam pelo mesmo tipo de comprador, mas no fundo tem uma diferença de tempero que vai ser uma escolha muito mais pessoal do que uma escolha técnica. O cara que quer realmente um carro dinâmico e está disposto a abrir mão de um acabamento mais refinado, que é o caso aqui do F-Type, ele realmente vai partir para o Boxster, então, ou o Cayman. Então vai ser mais ou menos essa tendência. Agora, esse carro aqui no Brasil especificamente, ele também briga com alguns outros carros meio inesperados. É o caso do TTS, né, que está na casa de 325 mil reais, é um carro 2.0 turbo, que também tem essa pegada de carro exclusivo, mas é um conjunto mais compacto, né? Mas pensando bem, acho que o grande rival acaba sendo o Mustang, que é um carro que acabou de chegar, está na faixa de 300 mil reais, e eu tenho certeza que tem muita gente que quer um carro exclusivo, que vai ficar meio indeciso aí entre esses dois carros, até porque os dois têm essa pegada meio bad boy. E o Mustang especificamente tem um motor V8, um baita no motor V8. Então, olha, é uma disputa bem difícil. Mas são carros que são tão díspares que é até difícil a gente tecer uma conclusão, porque não tem realmente um rival direto para um carro como o F-Type. O que eu posso concluir é que é um carro que realmente vai atender essa demanda que eu falei no começo do vídeo. Ele vai pegar gente que não fazia parte do ecossistema de clientes do Jaguar F-Type, vai ser um carro que vai trazer clientes novos, eu não tenho a menor dúvida. Eu gostei bastante da experiência, olha, realmente um carro muito, muito bem resolvido. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado da avaliação e até uma próxima.